Fala pessoal, tudo bem? Nesse vídeo eu mostro para vocês a lavadora Speed Queen TR7 lavando uma carga de roupas claras. Vamos lá! Bom pessoal, hoje eu vou lavar um monte de camisetas aqui na lavadora Speed Queen TR7 10,5 kg. Todas são de cores claras, algumas tinham alguma manchinha, eu já passei um produto de pré-lavagem nessas manchinhas. Então já vou jogar tudo aí dentro da lavadora. Ó, uma camiseta, duas, 3, tem polo, tem regata, tá? 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 21, né? 22, e eu tenho uma bermuda também, clara, que eu vou jogar aqui no canto. Essa é a carga, então, que eu vou lavar agora na Speed Queen, dar uma acomodadinha legal aqui na roupa, para ficar bonitinho dentro do cesto. Para lavar essas roupas, pessoal, eu vou usar esse sabão aqui que é novo, o lava-roupas líquido IP Power Act. Essa embalagem aqui não é original dele. Ele está disponível em embalagem plástica, né, de 1 litro, em sachê e em pó. Em pó ainda não encontrei, e não encontrei também a embalagem dele, que ele vem na embalagem plástica bonitinho. Encontrei só o sachê, e como eu tinha esse frasco vazio aqui, então eu coloquei ele aqui dentro e coloquei aqui uma parte do rótulo para eu saber qual produto que é. Vou adicionar 200 ml do amaciante, ó, do desinfetante Conde Clean Talco. Ele pode ser usado na lavagem de roupas. Já falei para vocês diversas vezes que usar desinfetante na lavagem das roupas, né, é ótimo. Ele ajuda na limpeza, ele aumenta a eficiência de limpeza. E ele também elimina qualquer mau odor, pode ser suor, cigarro, urina, gordura. Se você lava roupa que tem muito cheiro de suor, principalmente embaixo do braço, igual tem muita camiseta aqui, roupa de academia, use um desinfetante que possa ser usado na lavagem de roupas. Esse daqui, ó, tá escrito aqui, quer ver, ó? Na lavagem de roupas ou fraldas, dilua no molho da máquina ou tanque um copo 200 ml de Conde. Lave e enxague como de costume. Então, é só acrescentar ele na máquina junto com o sabão na hora da lavagem. E eu vou usar esse amaciante aqui, ó. Esse amaciante fofo Chamego Bom, que ele está disponível somente em algumas regiões do Brasil. Aqui em São Paulo, por exemplo, que é a região sudeste, ele não está disponível. Foi um amigo meu que viajou para o Nordeste e trouxe para mim. Está escrito aqui, ó, inclusive, que ele é novo, edição especial Nordeste. Ele tem um cheirinho diferente aí, achei gostosinho. Vou usar ele hoje pela primeira vez. Não vou adicionar o amaciante aqui no compartimento de amaciante, porque eu vou fazer 2 enxágues, e se eu colocar aqui, ela vai despejar no primeiro enxágue. E como eu sempre falo para vocês, ela não tem compartimento para sabão. No manual de instruções está escrito que é pra gente jogar o sabão no fundo do cesto e depois colocar as roupas. Eu não gosto de fazer isso. Eu espero ela encher de água, aí então eu jogo o sabão e também vou jogar o desinfetante. Agora então eu vou programar a lavadora. Vou ligar a lavadora. Para lavar essas roupas, pessoal, eu vou selecionar o ciclo muito sujas. A configuração padrão: temperatura da água morna, lembrando que ela não esquenta a água sozinha, a gente tem que ter aquecimento central, tá? Eu vou colocar fria. Tamanho da carga, vou deixar no automático. Nível de sujeira vai alterar a agitação, né, tanto a intensidade da agitação quanto o tempo de agitação. O padrão é médio. Ó, eu posso colocar alto, aumenta 5 minutos a lavagem, e máximo 55. Eu vou deixar no alto. Vou adicionar molho de 30 minutos, vou apertar 2 vezes a tecla molho, e vou adicionar um enxágue extra. Vamos ver o tempo do programa? Ela dá 1 hora e 41, mas provavelmente ela não vai concluir todo esse tempo. Por quê? Como o tamanho da carga está no automático, o tamanho da carga também influencia no tempo de lavagem. Então, depois que ela detectar o tamanho da carga, ela vai diminuir esse tempo.
Então agora eu vou apertar o iniciar aqui, pessoal. Vai acender a luz da lavagem e ela vai começar a encher de água. Olha lá. Deixa eu aproximar mais para vocês verem. Vou dar a luz, que ela tá longe, agora ficou aqui. Como sempre aqui em São Paulo, a água tá fraca hoje. Então a cascata tá fraquinha também, tadinho. Olha lá. Eu vou aproximar mais a câmera, pessoal, da máquina, do cesto, né, tudo. Opa! Pessoal, uma coisa que eu quero mostrar para vocês, ela tá enchendo de água e o tempo já mudou, olha lá, para 97 minutos. Vocês lembram que tava 1 hora e 41? Pois é, por isso que eu disse pra vocês que ia mudar. Ela já detectou o tamanho da carga. Quando ela está no nível automático, ela sempre faz assim, pessoal. Ela enche até o nível mínimo de água. Aí ela vai tentar fazer a agitação. Ela vai ter aí sensores que vão detectar, né, sensores de torque, vão detectar que as roupas não estão conseguindo se movimentar. E ela já vai começar a acrescentar mais água. Bom, pessoal, enquanto ela continua enchendo de água, eu vou adicionar aqui uns 150 ml desse sabão, porque tem bastante suor nessa roupa. Aí, aqui 150 ml. Deixa eu misturar com a água, jogar aqui perto do agitador. Aí, porque o sabão parece bem espumento, hein? Vamos ver. É a primeira vez que eu estou usando ele. É que a Speed Queen ela não costuma fazer muita espuma, né? Geralmente a máquina que tem um sistema de agitação diferente, ou mais comum, né? Ou em front load, que a gente vê melhor a quantidade de espuma. E vou acrescentar os 200 ml. Opa, tá caindo.
do desinfetante Conde Clean. Talco. Já vou adicionar também aqui perto do adicionador e já vou enxaguar a minha medida. Eu joguei desinfetante até dentro do dispenser de amaciante. Deixa eu ver se eu consigo tirar e limpar antes da máquina chegar no... Opa! Ele é fácil de sair, mas eu tô com a mão escorregando. O compartimentozinho sai de dentro dele. Depois, com a mão seca, eu vou tirar. Pra vocês verem. Esse compartimentozinho que tem aqui dentro, né, do dispenser, ele sai para limpeza. Mas como minha mão tá lisa por conta do sabão e do desinfetante, já era. Achei que era muito sabão, mas não sei não, viu? Eu tô achando que vai faltar sabão aqui, deixa eu ver. Como eu disse pra vocês, essas camisetas têm bastante gordura de suor, né? Ainda mais agora, verãozão, eu vou jogar mais um pouco aqui, ó. Mais uns 50 ml. Agora parece que tá com cara de que tem um pouco de sabão, ó. Tá formando uma espuminha ali perto do agitador, né? Ó. Vou aproximar pra vocês verem. Cadê? Aqui, ó. Ainda assim eu acho que tá faltando um pouco de sabão, mas eu vou deixar a máquina agitar mais um pouquinho. Não, eu vou colocar logo porque ela vai entrar no molho, né? Agora que eu lembrei. Só mais um pouquinho aqui, ó. Pronto, agora tá bom.
Essas dosagens, pessoal, que sempre vem na embalagem do sabão, servem como base para a gente, né? Geralmente vem para a lavadora top load, muitas vezes eles informam a capacidade, se é uma máquina de 11 quilos, né? 10 quilos, 9 quilos, 8 quilos, que é para a quantidade na qual eles se referiram de sabão, é para aquela capacidade de máquina. Só que o que a gente tem que se atentar é que geralmente o grau de geralmente não. O grau de sujidade que o fabricante testa normalmente é um grau de sujidade muito baixo. Aquela roupa que você colocou a roupa, foi na padaria só para comprar o pãozinho, voltou e tirou. Quando é uma roupa que tem suor, que tem sujeira, tem que aumentar a quantidade, não tem jeito. Agora, pessoal, ela entrou no molho, ó. O painel está marcando 93 minutos. Deixa eu tirar a luz aqui para vocês verem. E está piscando a luz do molho. Por isso que eu sei que ela entrou no molho, olha lá. Ó, 92 minutos. E piscando ali molho. Viram? Então agora ela vai fazer meia hora de molho. Ela deve voltar a funcionar quando o display estiver marcando próximo dos 62 minutos. Mas geralmente ela faz uma agitaçãozinha rápida logo no começo do molho. Eu ainda não sei se ela faz em todos os programas. Eu vou deixar aqui filmando, porque se ela fizer, eu vou filmar e vou mostrar para vocês. Se ela não fizer, eu vou voltar na hora que ela for fazer a etapa lavagem, que ela terminar o molho. Olha aí, pessoal, como eu disse para vocês, ó, ela vai fazer uma agitaçãozinha rápida. O display está marcando 91 minutos. Bom, pessoal, ela terminou agora o molho de 30 minutos. Ela ficou parada aos 30 minutos. O display está marcando, vou mostrar para vocês rapidinho, 59 minutos. E já apagou a luz do molho, olha lá. Mas vamos ao que interessa, que é ver ela lavando. E de sabão tá bom mesmo, tá fazendo umas bolinhas aqui bem no agitador. Essa máquina ela não faz espumeira, né? Por conta do sistema de lavagem dela. Olha, ela sentiu a necessidade de colocar mais um pouquinho de água, então está acrescentando, é normal.
Eu vou aproveitar essa deixa e colocar um pouquinho mais de sabão. É, vocês viram que ela fez o seguinte, ela fez um molho mais concentrado, né, com menos água, e agora na lavagem, então, ela está acrescentando mais água para as roupas se movimentarem com mais facilidade e ela conseguir retirar a sujeira também, sair melhor das roupas, né, mais facilmente. Olha aí. Essa máquina é muito bacana.
Deixa eu mostrar de um outro ângulo pra vocês, que é bacana também. Deixa eu tirar. Cuidado com a luz. Que foi, meu amigo? Thank you.
Bom, pessoal, iniciou a drenagem. Deixa eu ver quanto que o display está marcando. 35 minutos. Vou mostrar para vocês. Olha lá, 35 minutos. Bom, pessoal, agora então ela vai encher para fazer o primeiro enxágue. Bom, pessoal, já a Speed Queen TR7 vai iniciar o primeiro enxágue e eu, como sempre faço, vou despejar aqui 100 ml do vinagre branco de álcool que eu sempre uso no primeiro enxágue das roupas,
Hoje estou usando 8% da Toscano, gosto também dos 6% da Castelo, são vinagres concentrados, né? Mas se não tiver em casa, pode ser aquele vinagre branco de álcool que a gente usa na cozinha. Porém, tem que ser o dobro da quantidade, porque ele tem a metade da concentração. Ele tem 4% de acidez e esse que eu estou usando tem 8%. Ele é o dobro, então eu colocaria 200 ml dele. O vinagre ele ajuda a remover os resíduos de sabão das roupas. E aí no próximo enxágue, quando a máquina for usar o amaciante nas roupas, né? Aí sim o amaciante ele consegue ser muito eficaz, porque as roupas quase não tem resíduos nenhum de sabão. Agora quando a gente faz só um enxágue, o amaciante já cai na roupa. O amaciante não consegue ser eficaz porque a roupa está ensaboada e acaba misturando o resíduo de sabão com o amaciante. Por isso que a roupa fica dura, áspera, mal enxaguada, sem cheiro de nada. E fazendo dois enxágues já é completamente diferente, já dá outra vida, outro cheiro, outra maciez, outra textura para as roupas. E usando o vinagre melhora ainda mais o resultado. Como o próximo enxágue é o enxágue do amaciante, pessoal, eu vou fazer o seguinte, eu vou colocar o amaciante então agora aqui no compartimento para vocês verem. O ideal é colocar ele diluído em água. Deixa eu ver a consistência desse, se tá muito grossa. Ele tá bem espesso. Eu vou colocar hoje sem água mesmo. Para esse tipo de amaciante, para esse tipo de compartimento de amaciante, que é um dispenser centrífugo, né? Por que chama centrífugo? Porque o amaciante, ele vai sair desse compartimento aqui na hora que a máquina fizer a centrifugação. Ele vai ficar nessa outra parte aqui, nessa outra parede, e a hora que parar a centrifugação, então ele vai escorrer por dentro do agitador e vai sair nesses furinhos que tem aqui. E o amaciante, para que ele flua bem, ele precisa estar ralo. Ele precisa ser um amaciante ralo. E esse amaciante fofo aí tá bem espesso. Pessoal, ele iniciou a drenagem, né, do primeiro enxágue. Vou mostrar para vocês, pessoal, vou tirar a câmera daqui para mostrar, focar lá no
compartimento de amaciante da máquina. Ela tá jogando, ó, o spray de água, né, que ela sempre joga. Só eu passar a mão pela alça da câmera. E agora prestem atenção então no compartimento de amaciante. Deixa eu tirar um pouco a luz daqui. E com menos luz vai ficar mais fácil de enxergar. Olha aí, o amaciante já praticamente desapareceu do compartimento, porque agora ele está nessa parte aqui, ó. Olha lá, já está branco lá, não tem mais amaciante lá. E a hora que ela for parar, então, o amaciante vai escorrer pelos furinhos. Vou acender a luz aqui para mostrar. Opa, já está acesa a luz. Vou colocar um pouco mais de luz aqui para mostrar para vocês se a gente consegue pegar o amaciante escorrendo pelos furinhos. Já já a gente vai enxergar o amaciante escorrendo aqui pelos furinhos. Como esse amaciante ele é grosso, ele é espesso, ele vai demorar para sair. Olha lá. Agora que tá aparecendo, falei pra vocês que o amaciante precisa ser ralo. Ele tá escorrendo bem devagarzinho ali, ó. Deixa eu ver se a câmera aproximando dá pra ver. Olha lá. É que a câmera perdeu o foco. Ó. Viram? Ó. O amaciante, ele precisa ser ralo pra esse tipo de compartimento. Olha aí, ele escorrendo bem devagarzinho, ó. Ó.
Bom, pessoal, eu enxaguei, né, aqui o dispenser, o amaciante ficou emplastado tudo dentro do agitador, por ele ser muito grosso. Agora, então, ela está fazendo o segundo enxague. Bom, pessoal, quando ela muda a agitação é porque ela está finalizando já o enxágue. O enxágue é realmente curto. Eu apertei iniciar e pausar porque eu quero deixar de molho essas roupas mais uns 5 minutos no amaciante. Por mim, ela agitaria mais uns 3 minutos aí. Eu faria uma pausa, né, de 5 minutos, 3 minutos e faria outra agitação. Mas isso daí, né, são sugestões que a gente manda para a Speed Queen, quem sabe nos próximos modelos. Daqui a pouco eu volto para a gente continuar o vídeo. Bom, pessoal, já tem mais ou menos 5 minutos que a Speed Queen está aqui. Vou apertar iniciar no painel. E ela vai finalizar então o enxágue e fazer a centrifugação final. Ela sempre faz isso quando pausa ela, pessoal. Põe um pouquinho mais de água. Agora então ela iniciou a drenagem. Thank you.
silenciosa, o pessoal fechado. Em velocidade máxima, a gente ouve pouquíssimo barulho. Bom, pessoal, fim do ciclo. O display vai mostrar 00. E a roupa tá pronta para secar. Vamos ver? Pegar uma bermuda. Olha aí. Só que pelo jeito vai ter que ir pra secadora, porque eu já tô ouvindo trovão aqui, hein? Ó, ela não deixa fiapo nas roupas, mesmo não tendo filtro, porque o sistema de lavagem dela, embora seja por agitação, ele é bem menos agressivo do que o sistema de lavagem por agitação que a gente está acostumado a ver por aí, né? Que é o mais comum aqui no Brasil, vamos dizer assim. Mas a roupa tá limpinha, tá cheirosa. Mais cheiro de sabão do que do amaciante, porque esse amaciante tem um cheiro bem suave. O sabão tem um cheiro um pouco mais forte. Olha aí. Tudo limpinho. Tudo cheiroso. Agora então vou colocar tudo para secar. Bom, pessoal, por enquanto é isso. Se você ainda não é inscrito no meu canal, se inscreve. Não esquece de ativar o sininho do YouTube para você sempre receber notificação quando eu postar um vídeo novo ou estiver fazendo uma live. Espero que tenham gostado e nos vemos no próximo vídeo. Até lá!